Olá, está começando o programa Sobre Nós Especial, diretamente da Feira do Livro de Porto Alegre. E nesta semana, nós vamos falar de uma novidade, o lançamento da Curadoria de Literatura e Cultura Negra na feira, depois de 70 anos de edição, o que é bastante emblemático, porque este ano, pela primeira vez, o 20 de novembro será feriado nacional. E também vamos conversar com escritores e escritoras que expressam a sua diversidade, a sua pluralidade através da literatura. É o programa Sobre Nós na Feira do Livro. Já está aqui comigo Lilian Rocha, ela que é musicista, escritora e coordenadora da Curadoria de Literatura e Cultura Negra da Feira do Livro. Uma importante novidade, considerando, né, que pela primeira vez, 20 de novembro, será feriado nacional. Lilian, seja muito bem-vinda. É uma satisfação te receber aqui. Fala um pouco pra gente como é que vai funcionar essa curadoria e o que que representa, né, ela surgir justamente neste ano tão emblemático. Em primeiro lugar, obrigado pelo convite. Para mim é fundamental trazer a importância desse momento, uma feira tão importante como a de Porto Alegre, 70 anos, ter a relevância da cultura e da literatura negra como um palco maior, né? Poder trazer escritores que já têm uma história e, ao mesmo tempo, escritores que têm um trabalho muito qualificado, mas não tiveram ainda a oportunidade de estar na nossa feira. Exatamente. Como é que vai funcionar na prática, Lilian, essa curadoria? De que forma vocês vão acompanhar, ou melhor, já estão acompanhando toda essa questão que envolve, né, a escritores e escritoras negros? Nós estamos trabalhando há um longo tempo já com isso, né? E a gente resolveu abrir todo o espectro da feira para essa literatura, essa cultura. Então, vai ter saraus, mesas, oficinas, sessão de autógrafos, musicais. Então, vai estar por toda a feira esses escritores e esses artistas que estão relevantes e pensadores também. É importante colocar que dentro da cultura vai ter pensadores aqui nessa nossa feira. Eu acho que a questão da intelectualidade negra é algo que foi apagado ao longo da história brasileira, né? Nunca se colocou o cidadão negro, a cidadã negra no lugar daquele que pensa, daquele que faz, daquele que transforma. E eu acho que a literatura é um importante caminho para isso. É, eu estava comentando justamente isso, a importância da palavra, do poder da palavra. Nós sempre escrevemos, mas infelizmente, por uma questão mercadológica, nós não estávamos nas distribuidoras, nas editoras, nas livrarias. E hoje em dia o mercado percebeu que existe um público ávido para isso, né? E nada mais justo que essa literatura tão importante esteja aqui. Claro. Lilian, falando de literatura negra, né? O que que a gente pode entender como literatura negra? Aquela literatura que é feita por escritores negros ou que aborda a temática negra independentemente de etnia e raça? Há uma grande discussão sobre isso com relação à literatura afro-brasileira e a literatura negro-brasileira, que é um conceito do CUT, né? Eu tenho trabalhado com o conceito do CUT, trazendo escritores e escritoras negras que dizem e se colocam como escritores negros na sua escrita, né? Onde aparece a nossa subjetividade. Mas é claro que na feira vai ter também a literatura ligada à afro-brasileira, com outros escritores que não são negros e que vão permear essa história, essa literatura, no entanto, não fazem parte da minha curadoria. Certo. E é muito importante que os escritores e escritoras negras possam contar a sua história a partir da sua própria narrativa, da sua própria vivência preta. Porque por muito tempo, né, os intelectuais progressistas que escreviam sobre a história do povo negro não eram negros. Sim, a gente cansou de ser pesquisa, objeto de pesquisa, né? Hoje nós queremos escrever nossas histórias, porque tem um provérbio africano que diz assim, né? Se o leão pudesse contar as histórias que o caçador sempre contou, e é justamente isso. Nós temos as nossas histórias, o nosso formato, e não pode ser o único olhar numa história, né?
E a nossa história, por onde nós passamos, a gente tem muita coisa para contar que foi escondida, colocada debaixo do tapete. E hoje em dia a gente está com a nossa escrita colocando exatamente isso. E a luta do movimento negro surgiu muito antes do que qualquer luta político-partidária, né? Algumas pessoas às vezes esquecem, algumas não sabem, outras esquecem disso, né? Que o movimento negro unificado, o próprio 20 de novembro que foi lançado aqui em Porto Alegre, surgiu mesmo antes de muitas formações político-partidárias. E eu acho que junto com isso, o pensamento negro, a literatura negra veio se encaminhando. Eu queria que tu falasse um pouco dessa trajetória, né? Dos escritores negros e negras na literatura, considerando que você também é uma escritora. Como eu falei antes, a gente sempre escreveu, né? Para ter uma noção, Maria Firmina dos Reis é a primeira romancista brasileira e a primeira romancista abolicionista da América Latina, com o primeiro romance em 1859, o Úrsula. E depois disso, nós vamos ver ele escritores que sempre estiveram na história e que hoje estão sendo retomados, né? Há pouco tempo nós ficamos sabendo que o Machado de Assis era negro. Carolina Maria de Jesus, que com seu Quarto de Despejo, com 14 traduções, né, para outras línguas, e que foi, na época, vendia mais que Clarice Lispector e que Jorge Amado. Aqui no Rio Grande do Sul, o grande poeta negro Oliveira Silveira, que contribuiu enormemente com a questão do 20 de novembro, né? E tantos outros que vieram depois, a própria Conceição Evaristo, aqui pessoas daqui que estão cada vez ganhando mais prêmios e se colocando. Isso também é importante dizer que foi uma conquista individual e também uma conquista coletiva, porque foi através dos coletivos, dos movimentos, que nós começamos a pleitear mais espaços nas feiras e nos eventos culturais. Por isso é importante, né, aí convidar a população negra, não negra, para que venha prestigiar a edição número 70 da Feira do Livro de Porto Alegre, porque esse ano eu acho que ela está mais negra, mais preta, né? Eu estou colocando esse convite para que todos, não só a população negra, mas também os não-negros venham prestigiar esses escritores, essas escritoras que têm um trabalho belíssimo, os artistas, que têm músicos, pensadores, jornalistas. Vai ter a revista Tição aqui, no dia 20 de novembro, uma revista que foi criada há mais de 40 anos atrás e que traz a pungência dessa criatividade, dessa intelectualidade e dessa literatura negra, né? Lilian, é sempre uma satisfação conversar contigo. Parabéns por estar representando, né, os escritores e escritoras negras, todos nós aqui. Eu acho que foi uma escolha muito justa, muito assertiva da organização da Feira do Livro. E muito obrigada por participar aqui do programa Sobre Nós. Eu que agradeço e dizendo sempre que os nossos passos vieram de longe, tá? Então, venham, compareçam para que a gente possa fortalecer esse momento, que não basta ter só os 70 anos estarmos presentes, mas que tenha muitos outros anos que a literatura e a cultura negra estejam presentes aqui na Feira de Porto Alegre. Muito obrigado. Nós vamos a um breve intervalo e já voltamos. Estamos de volta com o programa Sobre Nós, diretamente aqui da Feira do Livro de Porto Alegre. E quem está comigo é a Natália Protásio. Ela é autora deste livro que está aqui comigo, ó. Crônicas, um livro de crônicas, A Faxineira Mais Bem Paga do Bom Fim. E a Natália tem uma curiosidade, porque ela é pernambucana, mas está aqui no Rio Grande do Sul já há um tempinho. E toda a criatividade literária da Natália surgiu aqui no Sul, né, Natália? Nos fala um pouquinho. Isso. Quando eu cheguei aqui em Porto Alegre, eu busquei oficina de crônica ou oficina de escrita. E foi uma surpresa para mim quando eu descobri que eu estava no lugar certíssimo para fazer isso. Porque eu vim trabalhar, mas o estudo me encontrou e foi uma grande alegria. E a tua área, né, a tua formação não tem nada a ver com literatura, você é farmacêutica. Por acaso, a Lilian também é farmacêutica, então eu acho que assim, se você quer escrever, não faça letras, faça farmácia, é brincadeira. Vindo de uma cronista, tem todo sentido, né, Natália? Mas nos conta mais sobre o livro, né, A Faxineira Mais Bem Paga do Bom Fim. Do que se trata essa história, Natália? O fio narrativo, ele trata da ideia que eu tive trabalhando,
que era que, no final das contas, todo trabalhador estava limpando a barra de alguém, então somos todos faxineiros. Mas não é só uma personagem, são várias personagens, a maior parte são mulheres, mas não só. E todo esse mundo do trabalho que inclui farmácia, mas muitas outras maneiras de você limpar a barra de quem manda em você. E no sentido mais prático, assim, digamos que, né, limpar o lixo, limpar o restinho que fica na pia de comida, tudo isso envolve essa barra de modo geral e até, às vezes, compartilhar de algum diálogo nas famílias, enfim, o que, que tu poderia falar mais? Eu diria que sim, tem várias personagens que são realmente faxineiras no livro, mas eu não mostrei exatamente o que é visível para quem é do externo, né? Para outras profissões. Então eu busquei contar histórias dessas pessoas que estão limpando de uma maneira invisível todo o nosso cotidiano e o que acontece com elas que a gente normalmente não vê, porque eu acho que é muito do cronista, né, da cronista, trabalhar com aquele encanto do cotidiano que nos passa despercebido. E por que o Bonfim? Ah! Olha, eu espero ter bons leitores no Bonfim, mas que eles me perdoem a ironia. Eu trabalhei no Bonfim e a experiência de trabalhar lá, depois de passar 2 anos e meio aqui na Andradas, que eu trabalhava na Esquina Democrática, foi muito chocante. Parecia uma outra Porto Alegre. E eu gosto muito do centro, eu gosto muito da abertura das pessoas que circulam pelo centro, mas no Bonfim eu encontrei um outro traço do Porto Alegrense que eu busquei ironizar, mas eu acho que existe um pouco de Bonfim em todo mundo, então é uma autocrítica também. É uma autocrítica também, sim. Ótimo. E fala um pouco do teu livro, a editora, quem é que está responsável, onde é que a gente pode encontrar esse livro, se vai ter lançamento aqui na feira. A faxineira mais bem paga do Bonfim foi um projeto que a Zuc abraçou, então está sendo editado pela Zuc. E ela tem a própria banca aqui na feira, aqui na Andradas, bem pertinho de quem vem, né, pela Borges. Ele está disponível também nas livrarias mais conhecidas daqui de Porto Alegre. Vai estar na Clareira, na Paralelo 30, na Taverna, na Baleia. Aqui a Baleia pertinho também. No site da editora. E depois vai ser distribuído para outros estados. Ah, que bom, então. Sucesso, só tenho a te agradecer por ter participado aqui do programa Sobre Nós. E te desejo vida longa aqui no Rio Grande do Sul, né? E que cada vez mais os ventos sulistas te tragam criatividade literária. Eu que agradeço por me emprestarem tantos bons momentos para virar história. Tá ótimo, então. Muito obrigada. Obrigada, eu. E seguindo na temática sobre inclusão e diversidade, eu falo agora sobre uma contação de história que se chama Cada Passo Importa, que vai acontecer no sábado, dia 9, às 5 da tarde, no Espaço Força e Luz, promovido pela Associação Gaúcha de Distrofia Muscular. E quem nos traz informações é a Michele Araújo, que é membro da associação. Seja bem-vinda, Michele. Obrigada. Obrigada por ter vindo aqui ao Obrigada. Programa Sobre Nós. Agradeço demais esse espaço, que é muito importante. A divulgação de uma doença rara, né? Poucas informações. E aí se abre esse espaço tão importante para a gente contar um pouco dessa doença, né? E quem ela acomete, né? Sim. E antes de a gente falar, né, da contação de história, queria que você explicasse de uma maneira que as pessoas que são um pouco mais leigas possam entender o que é a distrofia muscular. A distrofia muscular de Duchenne é uma doença genética, né? Ela é degenerativa dos músculos. E ela é uma falha genética que passa da mãe para o filho, porque ela é ligada ao cromossomo X. E então ela é hereditária. Então no Brasil nós temos a cada 5 mil meninos um nasce com distrofia muscular de Duchenne. É mais comum aos meninos? É, os meninos. Os meninos têm desenvolvem todos os sintomas, né? As meninas não, elas podem ser portadoras, mas não desenvolvem todos os sintomas porque as meninas têm 2X, né? Dois cromossomos X. E quais seriam os sintomas?
É a fraqueza muscular, né? Ela é uma doença degenerativa, então ela vai enfraquecendo os músculos. E então começam ainda na primeira infância os primeiros sintomas, né? Que são as quedas. Os meninos demoram a começar a caminhar, né? Alguns não engatinham. Então tem sintomas assim que a gente são características que a gente vai percebendo e que vai procurando ajuda. E é um processo bem difícil, né? Porque primeiramente se passa por um, acaba sendo encaminhado para um ortopedista que não resolve, até chegar num geneticista, né? Sim, que aí sim vai ter todo o encaminhamento, todo o tratamento possível, né? Que é paliativo. Exatamente, porque a doença é progressiva, né? Isso. Vamos falar então dessa contação de história. Tô aqui com um livrinho, né? Da Turma da Mônica, Distrofia Muscular de Duchenne, né? Assim isso. Que se fala. Maurício de Souza fez uma edição especial, que coisa maravilhosa. Isso nos conta um pouco sobre esse personagem. É como é que vai ser feita. E quem é o público, né, que pode assistir essa contação? O público é geral, né? A gente quer divulgar e informar muito sobre Duchenne aí para toda a nossa sociedade, para que as pessoas fiquem atentas. E como eu sou professora, então nada melhor que as crianças para multiplicarem essas informações. Elas são especialmente multiplicadoras de tudo que a gente passa para elas, né? É muito importante, então, esse espaço desta contação de história, que vai contar a história desse personagem que é o Edu, que tem Duchenne, é um menino que está entrando para o grupo, para a turma da Mônica ali, né, na história, e informar isso de uma forma lúdica, né, porque já é uma doença tão sofrida para a família que fica difícil, às vezes, da gente contar, informar, assim, sem chocar, né? Eu acho que nós vamos conseguir, com a contação de história, e fazer essa informação acontecer de uma forma mais divertida e lúdica. Sim, uma informação séria, importante. Importante. Mas que ninguém vai sair de lá com sentimento ruim ou sentimento de peso. Exatamente. Né? Acho que as crianças têm que ter uma nova perspectiva de como lidar com a diversidade, né? Inclusive com os coleguinhas de escola. Isso acontece na história. Na história, exatamente o que o Maurício de Souza coloca aí, né? Ele entrando para a escola com a turma da Mônica e aí então vão acontecendo algumas situações que o Edu, que eles percebem que o Edu tem algumas diferenças. Né? Tá, ok, então. Muito obrigada, Michele Araújo. Então, quem quiser acompanhar a contação de histórias, Cada Passo Importa, vai ser no dia 9 às 5 da tarde, no Espaço Força e Luz, que é promovido pela Associação Gaúcha de Distrofia Muscular. Você já ouviu o som do autismo? Quem pode ouvi-lo? Quem vai nos dar essa resposta é a Shirley Barreto, autora desse livro aqui, ó, O Som do Autismo. Seja muito bem-vinda, Shirley, ao programa Sobre Nós. É uma satisfação tê-la aqui para falar de um tema tão importante. E aí agora eu gostaria que você respondesse, né? É possível ouvir o som do autismo? Boa tarde, tudo bem, Clarissa? Prazer estar aqui, obrigado pelo convite. E sim, ele é possível, sim. Esse livro, ele foi escrito e inspirado por Deus, né? Ele não foi um livro que foi planejado ser feito. Eu sou professora de educação infantil e também de educação inclusiva. Eu trabalho numa sala de recursos, e então eu trabalho com muitos alunos com deficiências, inclusive o autismo, né? E tem vários níveis. Nem todos sabem, mas o autismo, ele não é uma doença, né? Ele é um transtorno. Ele tem três níveis de suporte. Tem aquela criança que fala e tem aquela criança que não fala com a voz, né? Que a gente possa ouvir o som. Mas ela fala com gestos, ela fala com atitudes, ela fala com carinho. E isso é o que está escrito no livro. Esse livro fala sobre um menino
ele não é verbal, é um autista não verbal, ele não consegue se comunicar com palavras, né, com sons, mas ele se comunica de outras maneiras e, ao contrário do que pensam, crianças autistas de nível 1 de suporte, que eles não entendem, que eles não têm, que eles não têm um raciocínio lógico perfeito, entre aspas, né? Eles entendem muita coisa. Eles podem não falar para você, né? Devido às limitações dele. Mas ele ouve, ele entende tudo. Inclusive, está aí no livro que conta a história, ele e a mãezinha dele. Então, tem uma parte no livro que ele fala que ele entende tudo que a mãe fala, ele percebe o carinho e o amor da mãe, e a forma dele devolver esse carinho é com um abraço, né, com afeto, é com um olhar, né? O olhar fala muita coisa. Ah, que lindo, Shirley. E como é que surgiu a ideia de escrever esse livro, né? Foi a partir do teu trabalho ou alguma experiência pessoal da tua vida? Foi a partir do trabalho, o que eu via, né, o que eu trabalho todos os dias com eles. Porque, assim, você tem 10 autistas, você pode colocar um do lado do outro, mas nenhum é igual. Não existe, não tem. Ah, esse é igual a esse. Não, ele pode ter algumas características, pode ser parecido, mas não é igual, não tem como ser igual. E daí foi que saiu o livro, eu comecei a escrever, por isso que eu falo que foi uma inspiração, né, de Deus. Porque eu comecei a escrever, foi uma coisa assim, muito rápida. Eu parei, peguei a caneta e simplesmente saiu as palavras ali. Aí eu fiz uns pequenos ajustes e saiu essa obra aí, tão bonita, tão, tão querida, tão colorida, que chama a atenção. É muito emocionante quem lê esse livro. E a quem é direcionada essa obra? Essa obra é direcionada a todas as pessoas, né? Porque o intuito dela é levar informação para as pessoas. E através do livro é que as pessoas vão ter curiosidade para saber mais o que é o autismo, né? Porque você lê o livro ali, ele tem muita coisa que você não vai entender. Então você vai ter que procurar. Tô vendo que tu tá bem emocionada. Tá certo, então, Shirley, parabéns por essa bela e necessária iniciativa. E quem quiser, né, adquirir o livro O Som do Autismo, a obra vai ser autografada pela Shirley Barreto no dia 13, às 4 da tarde, na sessão de autógrafos na Praça de Autógrafos Gerdau. Muito obrigada pela tua participação, Shirley. Nada. E dando sequência a esse bate-papo que está tão gostoso aqui na Feira do Livro de Porto Alegre, eu converso agora com o comunicador, advogado, Antônio Carlos Cortes, que também, né, todo mundo sabe da história de luta dele pelo movimento negro. Ele é um dos fundadores do 20 de novembro, que surgiu aqui na capital. E esse ano a Feira do Livro, que completa 70 edições, terá pela primeira vez uma curadoria sobre literatura e cultura negra e também um feriado que será comemorado nacionalmente. Todo esse cenário maravilhoso e o lançamento desse livro, Cortes. Seja muito bem-vindo. Eu que fico muito feliz, Clarissa, porque vendo essa Feira do Livro tão brilhante, com tantas crianças, eu fiquei até emocionado, porque desde a abertura da feira, passeando nas suas ruelas, nos seus becos, sendo reconhecido pelas pessoas, e as pessoas perguntando, onde está o teu livro? Já sabia, antes de anunciar, que o livro seria lançado aqui. E é um livro especial, realmente, não só a mim, seguindo a tradição do Ubuntu, da tradição africana, não é meu. Eu sou porque nós somos. E a partir daquele momento, que há 50 anos, o Grupo Palmares nasceu em Porto Alegre, aqui, na Rua dos Andrados 849, residência dos meus pais, eu fico passando aquele filmezinho na cabeça e mostrando as raízes, as razões, a origem do Grupo Palmares. E eu não posso deixar de lembrar, por exemplo, que em 1958, na Copa do Mundo, o Pelé ganhou a Copa do Mundo. Mas lá em 1950, o Brasil jogando com o Uruguai no Maracanã, e perdeu para o Uruguai, desencantando o Maracanã lotado. A culpa caiu no goleiro Barbosa, no Juvenal e no Bigode, os negros da seleção. A partir daquele momento, começaram a dizer que o negro não poderia figurar em decisões
não era confiável. E o negro na literatura, Cortes? Vamos falar de literatura. Sei que futebol é um assunto encantador. É que essa literatura tem tudo a ver com a origem do 20. E o que, que se buscou? A literatura aí está. Porque ali foi uma das origens do 20. Eu era criança, adolescente, e aquilo me tocou. E ficou e foi desabrochar no Grupo Palmares. Ah? Então, dentro dessas origens, nós pegamos também, eu falo por mim em si, a carta de Williams, de 1712, nos Estados Unidos, onde aquele racista ensinava aos donos de escravos como mantê-los brigando e não ter a união. Né? O importante também destacar que o grupo dos Panteras Negros, Partido dos Panteras Negros dos Estados Unidos, 1966, foi a inspiração do Grupo Palmares. Nós, em plena ditadura, veja bem, Grupo Palmares, 1970-71, a ditadura, 1964. Nós sendo perseguidos, nós éramos seis. E tudo isso está sendo contado no livro. E aí eu quero render uma homenagem aos jornalistas, aos radialistas, aos comunicadores, que ao longo desse tempo todo, é isso que está no livro também, fizeram algumas perguntas, algumas entrevistas comigo, e eu ressalto que não é importante a resposta, o mais importante é a pergunta. Porque a pergunta transporta o mundo externo para o mundo interno de cada um. E isso emociona. E isso que eu procurei transcrever no livro, as principais entrevistas concedidas ao longo desses 50 anos. Que maravilha, né? Grupo Palmares, de Porto Alegre, ao Dia Nacional da Consciência Negra, inverso da história por um dos fundadores. O que, que tu quisesse dizer com esse inverso da história? O inverso da história é o mesmo sentido da inspiração do Antônio Cândido, quando ele fala do Castro Alves e o Navio Negreiro, que é a história contada pela realidade e não por aqueles que dizem que fizeram a história. Quem fez a história do negro foi o próprio negro. Né? Então o Grupo Palmares disse o quê? Não ao 13 de maio da Princesa Isabel e sim ao 20 de novembro de Zumbi dos Palmares. Porque eu que descobri o livro do Edson Carneiro, Quilombo de Palmares, na Biblioteca Pública do Estado. E aí levei ao grupo. Porque o que eu buscava descobrir naquela época? A data do nascimento de Zumbi, não consegui encontrar, mas encontrei a data da morte de Zumbi, que era exatamente 20 de novembro de 1695, na Serra da Barriga, lá em Alagoas, onde hoje é Pernambuco. Certo. E o prefácio desse livro e essa foto, quem que tu terias a falar? Essa foto é a foto dos meus avós paternos. O meu avô Hermenegildo, a minha avó Olívia, com o meu pai Egídio Ribeiro Cortes ao colo. Que maravilha. E quando é que vai ser a sessão de autógrafos desse livro? Dia 14 de novembro, às 17 horas, aqui na Feira do Livro. Todos convidados, então, né, para adquirir e receber o livro autografado por Antônio Carlos Cortes. Eu não tenho nem como te agradecer, ou melhor, não tenho palavras para te agradecer, por estar sempre junto conosco aqui. A TVE e a FM Cultura te abraçam, né, de coração aberto. Tu é uma representatividade negra muito importante para a nossa luta, né, pela comunicação pública. Muito obrigada, Cortes. Muito obrigado a ti e a TVE, a qual eu faço parte também durante um bom período, com muita honra. Obrigado à TVE. Certo, então. Pegar tua mão aqui. Porque o programa Sobre Nós está encerrando. Agradeço a todos vocês que nos acompanharam aqui, vivendo essa experiência nova de apresentar o programa fora dos estúdios da TVE. Eu aguardo você na próxima quinta-feira, às 9 da noite, porque afinal, tudo é sobre nós.